Oi, gente, tudo bem? Eu sou Liana Ribeiro e o vídeo de hoje vai ser um vídeo de ponto fantasia em tricô, tá bom? O ponto fantasia que nós vamos fazer hoje é bem bonito e ele é múltiplo de 11 mais 1, ou seja, você tem que ir colocando de 11 em 11 pontos e depois terminar com mais um, né? Então, sempre que a gente está fazendo um ponto novo, é bom a gente fazer uma amostra para ver que tamanho que ele fica com o fio escolhido, né? Então, nós vamos colocar essa laçada inicial na agulha, que ele já é o primeiro ponto, e aí vamos colocando de 11 em 11. Então, aqui é o primeiro, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, tá? Eu quero fazer com vocês a repetição do desenho duas vezes. Então, eu vou botar mais 11 pontos, vou montar mais 11 pontos na minha agulha e botar mais um no final para a gente iniciar o desenho do trabalho. Bom, eu já montei, no caso, 23 pontos, né? Que eu fiz 11 mais 11 mais 1 e fiz uma carreirinha em tricô porque eu gosto, né? Como eu sempre falo, né? Então vamos começar agora o desenho propriamente dito. A primeira carreira é assim: um meia, uma laçada. Aí você vai fazer três meias. Tem que tomar cuidado para não pegar esse fio aqui, né? Dois e três meias. Depois é um mate simples. O mate simples, né? Como eu já falei em outros vídeos, você tira um sem fazer na posição meia, aí faz o próximo em meia, pega esse fio que você não teceu e joga por cima. Aí agora nós vamos fazer dois juntos em meia, que vai dar o efeito contrário. Então, eu gosto de alargar um pouquinho o ponto para ficar mais fácil. Então, você pega dois juntos na posição meia, passou o ponto para a agulha da direita e tira os dois pontos de uma vez só. Depois dos dois juntos em meia, você faz três meia de novo. Um, dois e três. E aí, você vai dar uma laçada e um meia. Assim nós terminamos o primeiro desenho, tá? A partir de agora é a repetição. Então, a repetição é a partir daquela laçada, porque eu comecei aqui a carreira com um meia e uma laçada. Esse um meia que eu fiz aqui no começo, não repito. Eu repito a partir da laçada. Então, laçada, e aí de novo, três meia. Um, dois e três. Aí eu vou fazer o mate simples. Então, o mate simples, né? Para quem não sabe, na posição meia, tira um fio sem tecer, aí faz o próximo ponto em meia, e aí pega esse fio que você não teceu e joga por cima. Aí daí eram dois juntos em meia, né? Então eu alargo um pouquinho o ponto. E aí, puxa o fio do novelo para a agulha da direita
E aí pode tirar os dois pontos. E agora eu faço 3 meia, 2 e 3. E aí eu dou a laçada e vou terminar com meia também, né? Igual ao começo. Começo eu fiz um meia, termino aqui com um meia. Então, essa foi a primeira carreira desse ponto. Na próxima parte eu vou mostrar o avesso. Então, vamos entrar no avesso do trabalho. O avesso desse trabalho varia um pouquinho, tá? Então, as primeiras carreiras, o avesso vai ser em tricô, tá? Então, nessa segunda carreira, o avesso vai ser em tricô também. Então, tricô, né? Tudo pela frente, não tem mistério. As próximas carreiras de avesso em tricô, não vou fazer com vocês, não, tá? Só essa aqui. É bem simples, tudo pela frente. Eu até acho que, para mim, né, esse tricô é o ponto mais fácil, mais confortável de fazer. E aí você vai fazer a carreira toda dele, desse avesso em tricô. Ok? Então, prestem atenção no detalhe que eu vou passar agora para vocês. Eu vou terminar esse meu avesso em tricô, que é a segunda carreira. A terceira carreira, você vai repetir a primeira, mesma coisa. Aí a quarta carreira, que é o avesso, vai ser em tricô também. A quinta carreira, de novo, vai ser igual à primeira, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou terminar a segunda, fazer a terceira, vou fazer a terceira, a quarta e a quinta, tá? Porque o avesso da quinta na sexta carreira vai ser diferente, tá bom? Então, repetindo, essa segunda carreira é o avesso em tricô. Eu vou fazer a terceira carreira, que é igual à primeira. Vou fazer a quarta carreira, que é em tricô. E vou fazer a quinta carreira, que é igualzinha à primeira também, tá bom? E aí eu volto para mostrar a sexta carreira. Bom, então adiantei aqui o meu trabalho, né? Eu fiz até a quinta carreira. Que a quinta, a terceira e a quinta, que é o lado direito, é igualzinha à primeira, né? Agora, nesse momento, tanto o avesso como o direito vão mudar, tá bom? Então, agora na sexta carreira, que é o avesso, eu não vou fazer em tricô, que é aqui o avesso, tá vendo? Todo em tricô. Eu vou fazer o avesso em meia, o contrário, tá bom? Então, o avesso da quinta carreira, que é a sexta carreira, já começa a ser em meia. Então, começa a fazer o ponto todo por trás, né? A agulha vai para trás, o fio já tá lá atrás e por aí vai. Então, vamos fazendo em meia. Né? Bom. Então, olha só, o que vocês vão fazer daqui para frente. Tá, então, essa sexta carreira é em meia. Então, você vai fazer a sexta, a sétima, a oitava, a nona e a décima. Tudo em meia, direito e avesso, tá bom? Então, no total, são cinco carreiras à frente que vocês têm que fazer em meia. A sexta, a sétima, a oitava, a nona e a décima, tá bom? Então é isso que eu vou fazer. Eu vou fazer até a minha décima carreira e aí eu volto para mostrar o que que tem que fazer depois da décima carreira, tá bom?
Bom, então fiz as minhas 5 carreiras em meia, né? Já cheguei até a 10ª carreira e é assim que fica a visualização do ponto. Esse ponto é muito bonito para fazer, né, o barrado de blusas, mesmo que depois você mude o ponto, né, faça outro ponto diferente, mas o barrado da blusa ser assim em onda, né, fica bem bonitinho. Eu achei muito legal. Até também, né, para mantinha, acho que também fica bonito. Bom, gente, o que fazer agora? Quando você chega na 10ª carreira, que você fez tudo em meia, se você for continuar usando o mesmo ponto, né, do trabalho, não vai mudar, então é só voltar para a primeira carreira novamente, tá bom? Você volta para a primeira carreira e aí começa a repetir o trabalho, tá bom? Então, por exemplo, numa amostra assim, né, você pode fazer uma amostra assim com dois pontos, com a repetição do ponto 2 vezes. Aí você já sabe que você tem 23 pontos na agulha. Aí você vem com a fita métrica e mede nessa parte aqui, mais reta do trabalho, né? Mede por aqui para ver quantos centímetros fica, né? Com o fio que você escolheu, com a agulha que você escolheu, tá bom? Então é sempre importante a gente fazer uma amostra para definir quantos pontos você vai montar na sua agulha para começar o seu trabalho, tá bom, gente? Então, espero que vocês tenham gostado desse ponto, né? O pessoal do Facebook que gostou da minha postagem, né? Lá na minha página. Então, se você quiser também me seguir lá na minha página no Facebook, é Tricô com Liana Ribeiro, tá? Não tem erro. E lá eu não posto apenas as minhas aulas, eu posto, como eu falei, tudo que eu acho interessante no tricô, tá bom? Então, se vocês gostaram, compartilhem nas suas redes sociais. Obrigada por assistirem. Tchau, tchau e até a próxima!